Meu milho de pipoca está aqui bem grande. Acho que este ano vou ter algum milho. Estou bem feliz. Tenho a cebola, assim como as galinhas, os patos gostam de comer diretamente do balde. Eu chego, pôs o balde. Agora estão aqui. Este é o pato maior. Aqui. E ele coloca toda a gente afastada da comida. Está aqui um ovo perdido. E agora, em vez de comer, estão todos com medo uns dos outros. A forma mais fácil que eu tenho de os ajudar é colocar em várias zonas a comida, em forma de porções, para que eles não se biquem tanto. Quando eram mais pequeninos, eles juntavam-se todos, não havia problema. Agora bicam-se bastante. Nesta zona aqui temos legumes e cascas de batata. Aqui temos feijão, um pouco de farinha e talos de couves. Depois eu vou tirar dali os limões que eles não comem. E eu não gosto que fique aqui para não atrair outros animais indesejáveis. Temos que manter sempre limpo. Nossa, eles abanam a comida toda e espalham e acabam por nos sujar também. Oh. Reparem que eles fazem muito barulho com o bico ao tempo que estão a comer. O bico é muito forte. Então faz muito barulho. Eles sujam-se todos. Então, ali está cheio de... Este aqui está cheio de comida em cima. Este também. Eles vão sempre beber água ao lago. Comem um pouco. E vão até ali beber água. Os patos não devemos dar muito pão e se der temos que umedecê-lo. Tentar fazer com que seja o mais paposo possível, tipo como aqui estão a ver. Porque senão eles podem engasgar-se. Eles não conseguem deglutir e pode haver estragos. Dá-me um like no vídeo, por favor. Inscreve-te aqui no canal, aqui embaixo no botão de inscrever-se. E ativa também o sininho aqui embaixo, na opção Todas. E vem fazer parte da minha família aqui no YouTube. Compartilha o meu vídeo com outros colegas, com os teus amigos, para que possam conhecer o canal também. Deixa-me um comentário aqui embaixo, por favor. E assista outros vídeos aqui do canal. Agradeço pela companhia, por estar sempre aqui comigo, por fazeres parte da minha família aqui no YouTube. Até ao próximo vídeo. Tchau!